Olá, tudo bem? Eu sou a doutora Natália e hoje eu vou estar falando mais um pouco sobre bruxismo e briquismo. Então, como saber se eu tenho ou não bruxismo e briquismo? Muitos pacientes chegam no consultório relatando dor de cabeça, dor na articulação, mas falam que não range ou não apertam os dentes. Então, durante a avaliação vão ser observados alguns pontos, como a abertura e fechamento da boca, os posicionamentos dos dentes, se tem algum desgaste nos dentes e também se tem crepitação ou estralos a abrir e fechar a boca. Fora isso, vale contar também com a ajuda de alguém próximo para observar durante o dia se tem algum hábito parafuncional, seja morder lábio, bochecha, algum objeto, tampa de caneta, roer unha. Pode acreditar que isso passa despercebido. Me acompanhe para mais dicas e cuidados.